Esse rapaz é seu filho? É claro que não. Na verdade, eu sou uma excelente atriz e ele contratou os meus serviços profissionais para que eu interpretasse a personagem no casamento. Aliás, eu fui muito bem paga. Grazie mille. Não precisa continuar fingindo que é italiana. Ah, mas eu me apeguei à personagem. Tão boa essa personagem. Eu não tenho grandes oportunidades de interpretá-la. Aliás, se vocês precisarem dos meus serviços, sabem onde me encontrar. Já tem meu endereço. Grazie mille.